o Luvador, invadiu, vai ser agora, prendeu, pedalou, bateu. Thank you.
chave se chama concentração. Porque fora do estádio, todo mundo já fala num possível jogo de quarta-feira, mas a gente tem que entrar e fazer o nosso papel hoje. Boa. Então tem que ter muita humildade hoje pra jogar, porque os caras vão vir aqui fechar e jogar no nosso erro. Então se a gente minimizar os erros e cada um deu o seu melhor, nós vamos sair daqui classificado, que é o mais importante hoje. Saindo daqui classificado, todo mundo junto, como tem sido todos os jogos até aqui. Todo mundo junto, se empenhando, se dedicando e cuidando do companheiro mais próximo. O cara errou, incentiva e vai de novo. Boa. E vai todo mundo junto que vamos sair daqui com o grande resultado. Vambora! Vai, Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós, vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem tem ofendido. Liberando a bola, sai rápido, sobe a gente, se o cara tiver de costas, a gente sai. Não deixa os caras jogar tranquilo. Vai mole não, rapaziada. Olha a bola. Não vai mole, não vai mais ou menos. Lembra o que o Luiz falou, negocia o esforço. Tem que ser obcecado pela vida. Boa, isso faz o resto pra ganhar. É dentro de campo, é cada jogada, é cada... É, lance que você for disputar, tem que ir pra dar a vida, dar a vida. Vamos! Bora! O árbitro, tem bola rolando, começa Ceará e Sergipe.
passou por ele, né? O Ceará, e graças a Deus estamos classificados na próxima fase. Estou muito feliz, Sabemos que ia ser um jogo difícil. Entramos muito focados. Agora descansar que quarta-feira temos mais uma decisão, contar com o apoio da nossa torcida. E se Deus quiser, vamos para os finais. Valeu! Despedindo o nosso amigo Alice aí, o Eric, né? Agradecer o Eric. Eu particularmente, eu acho que também por todos, né? Por todos os as vezes, né, que você deixou tua casa, tua família, para dar o seu melhor pelo clube. Você deixou uma semente plantada ali e com o passar do tempo ela vai continuar crescendo. Com as suas atitudes, seus gestos, seu trabalho, né? E fica aqui a minha gratidão. Eu acho que a gratidão de todos, todo mundo conhece, você sabe que você sempre foi um cara que tentou sempre levar alegria ali pra dentro do seu trabalho, do que você estava fazendo, né? Eu fico triste por um lado, mas também sei que Deus está no controle de todas as coisas na sua vida, foi a decisão que você resolveu tomar, mas aqui fica a gratidão não só minha, mas de todos os jogadores, de quem teve a oportunidade ou está tendo a oportunidade de trabalhar, de conhecer a sua pessoa também. Tá? Corredor, né? Muito obrigado, tá? Corredor. Agradecer aí, cara, a parceria, a toda essa caminhada, né, cara? Eu tô no clube há 18 anos, é uma vida que tive, assim, grandes alegrias na minha vida. Construí muito do que eu tenho hoje, graças a isso aqui, graças a esse momento. E realmente é um momento de uma decisão difícil pra caramba, quem já passou por isso talvez saiba, mas que eu tenho que optar entre alguma realidade um pouco diferente, estar próximo dos meus filhos, da minha esposa, e a vida aqui da gente, que ele é um pouco diferente, como todos sabem. Fica mesmo uma gratidão gigantesca de um cara que com 4 anos de idade ia pro estádio como torcedor, que já frequentou a torcida organizada, que se transformou em um profissional do clube, que viveu o clube de uma forma deixando de lado várias outras coisas, e que hoje tá... Vai chorar, parabenizar pela vitória e saber que todo mundo vai ser importante, seja entrando 5 minutos, começando o jogo, e a gente tem mais uma decisão nos próximos dias aí, então se cuida todo mundo. Eu sei que depois do jogo a gente quer aproveitar um pouquinho, mas se prepara porque grandes decisões vem aí, e para grandes decisões a gente tem que estar muito bem preparado. Então concentra que a gente está próximo a degraus do nosso objetivo, que se a gente quiser ser campeão, a gente tem que pagar esse preço. São poucos dias, então se cuida, descansa bem, comemora também, mas com consciência e com responsabilidade, porque a gente vai precisar todo mundo já na quarta-feira, e a gente vai precisar para que a gente possa chegar no nosso objetivo aí. Parabenizar a todos aí, e agora vamos focar no próximo jogo. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.